Opa, beleza? Que eu tinha, eu vou estar dando continuidade à série de vídeos sobre o Google Maps V2 no Android, perfeito? Abordando o assunto rota. Como é que a gente define aí, como é que a gente pega a rota entre dois pontos, tá? No Google Maps. Antes de mais nada, que eu mostro o blog, que eu falo sobre desenvolvimento web Android versão 7. Se você curtiu, só dá um like aí. Eu também estou nos outros canais Google+, Twitter, tá? E o YouTube, colocando vídeo toda semana. Enfim, vamos ao que interessa. Aqui está o Google Maps, tá? Eu já defini uma rota que eu vou estar utilizando aí no nosso script. Essa rota aqui é da minha rua até o shopping da capital. Minha rua aqui, shopping da capital aqui, perfeito? Tá aqui os endereços. E aqui tá a página que mostra as questões de requisição, tá? Pra gente conseguir os dados de rota, perfeito? Aqui, na verdade, a gente vai estar utilizando esses três somente, tá? Que é a origem, o destination e o sensor, ok? Mas tem uma série de outros dados aqui, se você quiser alguma coisa a mais, tá? Por exemplo, o alternativas é o que permite a gente ter mais de uma rota retornada, tá? No, na requisição, perfeito? Só que ele avisa aqui que pode demorar mais um tempo, ok? E tem vários outros dados aqui. Esse daqui, por exemplo, a void é você evitar, pedir pro definidor de rota do Google evitar de passar por pontes e estradas, ou então autoestradas, ou então ferrovias, perfeito? Você tem uma série de dados aí que você pode estar utilizando como parâmetro de entrada na requisição, ok? A gente vai estar utilizando aqui o origem, o destination e o sensor, perfeito? O sensor tem que ser definido, isso aí você não tem escolha, ok? Então, o retorno é algo assim, tá? É um JSON, perfeito? Esse é o retorno que a gente vai ter. E de uma série de dados a gente não precisa de todos, a gente precisa só de alguns, ok? Vamos lá para o nosso projetinho, tá? Pra gente estar tá do mesmo jeito, só tem uma diferença. Hoje eu adiantei alguma coisa, eu já coloquei o código aqui, tá? O código de rota. Por que eu já coloquei o código de rota? Não por causa de preguiça ou qualquer outra coisa, é porque eu já falei das coisas que podem confundir o usuário aí, o camarada que está seguindo, a conexão web, perfeito? E o parse JSON. Eu já tenho um vídeo para esse cara, tá? Não é exatamente sobre esse cara, mas eu tenho falando sobre ele também, perfeito? Que eu faço o download de uma imagem, e o envio de um formulário também. E isso daqui é Java, tá? Só que é Android mesmo, esse Android HTTP Client, eu não utilizei o default HTTP Client, mas enfim, o entendimento é o mesmo. E isso aqui é o parse.json, eu fiz alguns dias atrás um vídeo sobre só parse.json, perfeito? Então eu pensei, não vou abordar coisas que eu já abordei. Então eu já coloquei pronto aqui, ok? Mas enfim, aqui tá como é que, do último vídeo que a gente parou, como é que tá? Ele vai desenhando o polyline quando a gente vai clicando. Só que aquele cálculo de distância que eu coloquei lá, ele é exatamente sobre entre dois pontos no plano, tá? E não no mapa. No mapa ele teria que fazer o cálculo, por exemplo, se eu colocar um ponto aqui e um ponto aqui, aquele cálculo de distância vai fazer exatamente isso aqui, linha reta. Ele teria que fazer, na verdade, no mapa, o caminho, tá? Que é o que a gente vai fazer agora, tá? Com o trabalho de rotas, perfeito? A gente vai vir aqui no nosso XML fazer uma modificação, tá? Eu vou colocar esses dois botões aqui na horizontal. Pra gente colocar um formuláriozinho de busca pro camarada entrar com as coordenadas. Aquele código está pronto lá, mas eu vou explicando ele, perfeito? Já testei tudo mais, eu vou explicando ele para entender o funcionamento. Que é importante entender como é que a gente pega os pontos. Aqui é horizontal e que não tem ID. Perfeito. Agora vamos pegar outro. Vamos colocar aqui de teste. Perfeito. Aqui eu vou colocar 0 dp, que eu vou colocar no tamanho. Vou usar o layout rate, aliás, que é o peso. Vamos colocar aqui um range e origem. Esse camarada não tem clique. Vou colocar um ID também. Android ID. Origem, perfeito? Mesma coisa com destino, que é destination. Aqui destino. Perfeito? Ok, o botão. Vou colocar aqui rota. Wrap mesmo. Vamos pegar aqui get. Route by Google Maps Android V2.
Assim fica melhor, porque acho que já tem um get route já. Enfim, vamos colocar aqui. Tá, vamos colocar aqui abaixo mesmo. Essa série de rota vai ficar bem dividido, porque já tá ficando bem grande, né? Public void route. Como tá vinculado a um evento de uma view, tá? Então, edit test. Vamos chamar de edit test origem. Edit test. Find view by ID. A gente pegar o texto, né? R.id é origem, né? Origem. Destination. E aqui, em vez de ser ETO, ETD. Perfeito. E agora a gente tem que pegar as strings propriamente ditas, né? Origem. Destination. Perfeito. Na verdade, a gente não pode pegar diretamente o texto que o camarada digitou, tá? Porque vai ter espaço em branco, vai ter vírgula, vai ter acento. A gente tem que codificar para o entendimento, para que o Google Maps possa entender. Então, codificar para ficar no formato URL, ok? A gente utiliza a classe URL Encoder, tá? Que é nativa aqui mesmo do Java, perfeito? Utiliza aqui esse segundo método, tá? Aqui entra string, que seria, por exemplo, edit test origin ponto get test, perfeito? Ponto to string, tá? A gente pegar string mesmo. E aqui a gente vai utilizar o UTF-8, tá? O char7. UTF-8. Perfeito. O mesmo, tá? Pro destination. Só alterar aqui que não é o, é de. Ok, a gente vai ter que colocar num try catch, ok? Só a gente adicionar. É que ele vai pedir. Adicionar no. Na assinatura do método mesmo, não há problema. Ok, já estamos com a origem com destino, que o camarada digitou. Aí agora entra jogado, tá? Aqui está o método, getRoute. O que que ele faz? Ele utiliza essa URL aqui, que é a URL do Google Maps, para a gente fazer a requisição, tá? É esse camarada aqui, perfeito? Aí depois desse interrogação aqui, você manja de variáveis aí na get, né, na URL, vem as variáveis, origem, destination, tá? E sensor. A gente pode trabalhar também, eu vou rodar uma versão aqui, trabalhando com latitude e longitude direto, tá? Ao invés de trabalhar com os nomes. Perfeito? Mas o mais comum seria o nome, né? Porque a gente vai estar trabalhando aqui com um formuláriozinho de busca, perfeito? De rota. Origem e destino, tá? Eu coloquei o final para a gente estar podendo acessar dentro da classe aqui, ok? Senão a gente não ia conseguir. Origem e destino na URL, montando uma string normal, ok? Aí vem o que eu te falei, que eu já expliquei, já fiz vídeo sobre, que é o HTTP Response, HTTP Client, aliás, de conexão, perfeito? A gente abre a conexão, ok? Na verdade, a gente define aqui os parâmetros, tá? Defino os objetos e as suas configurações. Aí a gente abre a conexão aqui no client execute, a gente executa, perfeita a conexão, execute. A resposta é esse camarada aqui, ó, response, perfeito? Só que a gente tem que transformar em string, então a gente utiliza, no caso aqui, o entity utils, tá? Que é do Java também, perfeito? Aqui está a resposta, como é que vem a resposta? Na verdade, vem os dados a mais que não tá, vem aqui, principalmente em lags, tá? Que acabou que não está mostrando aqui, perfeito? Enfim, vou voltar lá no projeto. Ok, obtemos a resposta. Então, o que que eu vou fazer? O que que eu fiz aqui? Como eu vou alterar o mapa, tá? Como eu vou alterar o mapa, ele vai alterar a view que está na thread principal. Então, eu tive que abrir a conexão de novo com a thread principal dentro dessa thread aqui, tá? Eu também já falei sobre isso, tá? Vou deixar o link desse explicando esse método aí embaixo também, perfeito? Então, por isso que eu não estou abordando do zero, porque eu já falei sobre isso tudo aqui em vídeos separados. Aí eu abro a thread principal novamente, tá? E você note que eu peguei a resposta, tá? Transformei em uma string, perfeito? Utilizando a entity utils. Só que essa string está dentro de uma variável final, para a gente poder acessar aqui dentro da thread principal, que eu tive que abrir outra classe aqui dentro do run rethread, perfeito? Ok. Coloquei a resposta dentro do build json route, que agora vem o parse json, tá? Então, acho que agora é melhor rodar, perfeito? Para a gente ter um entendimento melhor. Eu vou colocar aqui.
Vou printar a resposta aqui. Printar no logcat. Script, tá? Luca answer. Perfeito. Vamos executar. Ok? Teoricamente vai estar funcionando sem problema. Claro que eu tenho que chamar o método aqui, que eu não chamei. Ainda tem que explicar a parte dos pontos, que é a parte mais pesada, eu diria. Na né? Unidade application. Tá lá. Origem, destino e rota pra gente buscar. Vou colocar aqui rua. Se bem que eu tô em São Paulo, né? Acabei deixando. E o zoom gigantesco. Gigantesco não, é muito próximo. Rua. Minas Gerais. Morada de Laranjeiras. Serra. E aqui o shopping da capital. Shopping Vitória. Enseada do Suá. Vitória, que é a capital. Vou dar mais um. Ele vai aparecer aqui, Espírito Santo, Vitória. Tá lá, desenhou a rota. Tá, mas enfim, não vamos pra rota agora não. Vamos vir aqui pro Logcat. Olha o que ele retornou. Esse é o JSON. Holds, como eu não coloquei alternativas como true, ele vai devolver uma rota só, tá? Aí tem a primeira rota, que é um objeto JSON. Perfeito? Primeira rota. A gente vem aqui agora pro JSON. A gente acessa. Esquece. A gente acessa aqui, ó. Holds, que é um array. Perfeito? Holds. Como eu não mandei alternativa, a gente acessa a primeira rota, tá? Holds, get object na primeira posição 0, tá? A gente acessa a primeira rota. Na verdade, só tem ela. Esse objeto aqui, perfeito? Tem um bounds, copyright, que a gente não vai estar utilizando também. E tem um legs. O legs, na verdade, seria. O leg seria para vários pontos que você definiu, tá? Se você estivesse utilizando waypoints, por exemplo. Como a gente não utilizou waypoints. Que seria, por exemplo, você pedir para o Google Maps definir uma rota, mas passando por uns pontos que você decidiu, tá? Que você definiu. Como a gente não definiu isso, a gente vai ter um lag só. Perfeito? A gente tem só um lag. Ok. Então a gente acessa a rota 0, que a gente não colocou alternativa, então retorna só um. A gente acessa o lags, tá? E a gente só tem um lag. Perfeito? Como a gente não definiu o waypoint. Então a gente acessa a posição 0 mesmo, tá? A gente acessa o array legs, a gente acessa o primeiro leg, que é só um que a gente tem, perfeito? E aí, a gente acessa steps. A gente faz a mesma coisa aqui, ó. Você pode notar que eu pego a distância. Uma das vantagens também dessa definição de rota é que ele já manda a distância para você, tá? E o tempo. Se a gente vir aqui, ó. Legs. Aqui, legs. Distance, tá? Na primeira posição já, na primeira leg. Como a gente só tem um. Distância, ele te dá o label, que ele mostra isso daqui, no caso é pro ser humano, ele fala, perfeito? E o número em metros, perfeito? 21.123. Duração, o label, 26 minutos. E o número em segundos, tá? 1.586 segundos, perfeito? A gente ainda não tá pegando nenhum ponto em lags, a gente não pega ponto em lags, tá? E aí ele manda, ó, que não é útil pra gente, o end address e o start address, perfeito? Ele manda o endereço mesmo, o condomínio do shopping, né, que ele manda o nome mesmo, ok? Verdadeiro que está no mapa. E o start manda aqui também o nome e manda a localização latitude e longitude. Só que é exatamente os pontos que a gente definiu, tá? São exatamente os pontos que a gente definiu. Então a gente não precisa deles, a gente já sabe onde eles estão. O que a gente quer, na verdade, é a rota, é o caminho entre esses pontos, tá? Então o legs, o que ele é? Ele é uma entidade que ele manda pra gente o passo único, tá? Do início ao fim, tá? Ele manda o passo único do início ao fim. Você pode pegar esse passo de uma vez, tá? Que é esse camarada aqui, o end location, start location, que não é útil se você definiu, na verdade, eles para você buscar a rota. E dentro dele tem o steps, que aí o steps ele vai mostrando passo a passo, tá? O ponto de ponto em ponto que a gente tem que passar, perfeito? Para poder ter a rota. Dentro dele tem o steps. E é aqui, tá? Aqui no primeiro você vai ver que a gente acessou a distância, tá? A gente já tem.
uma variável que tem a distância completa na rota, tá? A distância toda percorrida, perfeito? A gente não precisa ficar pegando um por um, igual a gente fez com o método de distância lá no vídeo anterior. Ele já tem isso tudo aqui. Então a gente acessa o array steps. De várias informações, o steps é o mais importante, tá? A gente acessa o array steps porque é nele que a gente vai conseguir pegar os pontos. Perfeito. Acessamos os steps, já acertei um lines aqui, tá? Que a gente vai, na verdade, ter os pontos aí. Que a gente vai retornar esse lines aqui para o nosso list, tá? Esse camarada aqui. E depois a gente vai chamar nosso drawRoute, que esse drawRoute aqui é do vídeo anterior, né? Que ele desenha o polyline. É esse camarada aqui, ó. DrawRoute é o que faz o desenho no mapa, ok? O lines, ele só tem os pontos mesmo. Acessamos o steps, tá? Como? Acessamos o routes. A gente só tem uma rota, então é a posição 0. Acessamos a array legs, que está dentro desse objeto de rota, perfeito? Aí dentro do legs a gente acessa o primeiro leg, tá? A gente só tem um, no caso, que a gente não definiu waypoints, que está na posição 0. E dentro desse primeiro, cada leg tem um steps, tá? Entre várias informações tem um steps, que são os passos para a gente acessar pra gente ir de origem e destino. Ok, entramos no loop, tá? Que tem o tamanho de steps. A gente vai rodar o tamanho de steps, ok? Que são os passos. E aí vem a grande jogada. Vem o checkmate. Porque na verdade o steps, se a gente entrar aqui em steps, você vai ver que tem uma distância, tá? A duração. E um step, na verdade, ele é tipo assim: ele pode ser um ponto daqui até aqui, tá? Então o start seria aqui, o end seria aqui, aí depois start aqui e end aqui. Isso são passos, perfeito? E fazendo assim os steps. Só que se você notar daqui, por exemplo, imaginando que o step de início é aqui, o start do primeiro step aqui e o end aqui, você vai ver que tem uma série de contornos e tudo mais aqui, pontos. Tem vários pontos aqui entre esses dois, perfeito? São os polyline points, tá? E eles não vêm de uma maneira trivial para a gente estar utilizando, perfeito? Aqui o step, a distância, e aqui o end location, que não serve para a gente do jeito que está aqui, se a gente pegar só o end location e start location, porque a gente vai perder essa qualidade aqui, ó. Tá? Dessas curvinhas dos pontos que tem aqui no meio, perfeito? Então o que a gente faz? A gente tem esse camarada aqui, ó, polyline, points e um código, tá? Uma hash. Você pode acreditar, aqui nessa hash tem todos os pontos, tá? Por exemplo, volta aqui no mapa, se a gente tem um step start location aqui e o end location aqui, aquela hash ali, quando a gente decodifica ela, ela tem todos os pontos aqui, ó, daqui até o end, do start até o end, perfeito? Só que a gente utiliza um método pronto, tá? Que a comunidade utiliza aí, perfeito? Eu não consegui pegar se é o Google que fornece, mas eu vi que todos que utilizam para pegar os pontos aí do polyline points é esse método que eles utilizam, perfeito? Que é o decode polyline. Eu não vou entrar nos pormenores aqui, para você ter ideia, ele já mexe com bits, tá? Operador de bit, perfeito? Para decodificar aquele código lá e fazer ele virar latitude e longitude, tá? Ok. A gente tem o step, só que o que a gente tem no step é o ponto inicial e o ponto final. A gente não tem os passos entre o step, tá? Que são passos dentro de passos, no caso. Então, pra gente ter esse passo, a gente pegou o step, tá? A gente tá rodando o steps aqui. A gente acessa o polyline. A gente acessa o polyline aqui. Esse camarada aqui, tá? Que é um objeto que tá dentro de steps. Tá? No caso, dentro de cada step. E a gente acessa a variável points, que é uma string que tem essa hash, ok? E ela inclui também, tá, os pontos iniciais e finais, o start location e end location do steps, que a gente não pode pegar direto, perfeito? Então a gente não precisa de pegar ele e adicionar junto aos pontos que foram decodificados. Eles já estão lá dentro. A gente pega o polyline, aquele código, e envia, tá, pro decode, para esse método aqui. Ele vai decodificar e vai criar, tá, o nosso latng cada ponto. Tá? Que ele vai, você vê que ele está dentro do array. Ele vai pegar cada ponto, vai colocar no nosso list points aqui, perfeito? Que é uma lista auxiliar, e vai devolver ela. Ela vai para lines, perfeito? Ela vai para o loop. Então a gente roda o loop e vai adicionando cada ponto no lines. Então, para ficar mais claro, você vai ver que a gente tem aqui o start location, tá? Opa, volta. A gente tem o start location e o end location. Eu vou printar os dois, tá? Do step. Start location e location. Eu vou printar os dois e depois vou printar cada ponto, que você vai ver que ele literalmente faz o caminho entre os pontos. Vamos vir aqui. Vou printar no log mesmo. Log i. Script. Vou colocar aqui
step para diferenciar, latch. Aí eu vou colocar um pipe aqui, LNG de longitude, perfeito? Aqui vai entrar latitude e aqui longitude, tá? Vamos aproveitar a ideia aqui, ó, que o start location e location estão no mesmo nível de polyline. A gente coloca aqui object start location, perfeito? E a gente tem um get dado, tá? Pra gente pegar a latitude. Ok, coloca lat. Perfeito? E a mesma coisa para... Na verdade, a gente tem que colocar dois pontos, né? Eu coloquei start aqui. Mas embaixo tem que colocar o end. E aqui o LNG. Perfeito. A mesma coisa agora para end location. End location. Perfeito, tá? E agora eu vou printar o nosso latch energia que a gente obteve aqui, perfeito? Vou colocar aqui, ó. Log i, eu tenho um filtro script. Vou colocar poll de polyline. Latch pipe LNG. Perfeito. Nosso P latitude, tá? Longitude. Perfeito. Aí a gente vai. O que que tá fazendo aqui? Ele vai printar o start e o end, tá? Na verdade, para ficar mais show de bola, a gente pode printar o end no final aqui, perfeito? Deixa eu printar o start, o caminho e depois o end. Perfeito? Só vamos comentar aqui esse camarada aqui, né? Ok, só para adiantar, a gente tem um método que devolve a distância, tá? Que é, vamos ver aqui, esse camarada aqui, vamos comentar tudo aqui. Eu vou utilizar uma variável na classe pra gente pegar aquela distância lá, né? Que agora ela vai ser a correta. Private é long, né, que ele utiliza. Long distance. Acho que já é o suficiente. Só tirar esse camarada aqui. Perfeito. Volto lá na distância. E dá um toast nele. Vou colocar aqui. Ah, já está definido aqui. Show de bola. Então nem preciso desse camarada aqui não. Perfeito. Perfeito. Tá. Vamos printar agora, que eu acho que agora desenhando, vendo os pontos ali, que qual é a importância do polyline points pra gente decodificar ele. Vamos executar. Vou mexer no zoom também. Aproveitar, porque o zoom tá coladinho lá em São Paulo e eu tô fazendo a busca no Espírito Santo, né? Vou botar um zoom de 8. Perfeito? Eu vou pegar aqui e vou colocar Espírito Santo logo. Que ponto é esse daqui? Não deu point. Ah, aqui. Vamos colocar esse ponto aqui como ponto inicial. Perfeito. Agora, só executar. Ok, já estamos aqui no Espírito Santo mesmo. Rua Minas Gerais. Morada de Laranjeiras. Serra. Shopping Vitória. Enseada do Suá. Vitória.
Vamos pegar a rota. Desenho a rota, tem um delayzinho, tá? Que ele tá indo no servidor buscar a rota. E aqui, step, tá? O primeiro é o start, perfeito? Menos 20, 19, 5, 7, 8, 1, 2, menos 40, 23, taranana, e você vai ver que ele vai fazer o caminho, tá? Até o end, que é o primeiro aqui, depois do último aqui, do pole, depois do último pole, perfeito? Então, na verdade, o start aí é a prova, que o start e o end lá do step, entre eles tem uma série de pontos, tá? Tem uns que são gigantescos, ó. Tem muito ponto aqui que se passasse direto, perfeito? O mapa nem ia ficar muito legal o caminho, ok? Então tem que fazer aquela decodificação lá, perfeito? Vamos chegar mais perto aqui para ver se a rota tá similar ao do Google Maps, né? E você vai ver que tá. Perfeito, ó. É porque eu não fiz aquelas firulas todas de colocar aeroporto, não, mas a rota é essa. Ó, aquela parte aqui, ó. Perfeito? Exatamente a rota que ele colocou lá. Outra forma de buscar. Então, perfeito, né? Acho que deu pra entender aqui a questão dos steps, do legs, tá? O legs, se você não definiu o waypoint, é um só. O rota, se você não definiu o parâmetro alternativo como true, ele vai devolver uma só, ele vai devolver uma rota, ele vai devolver rotas alternativas. E dentro do step, você não utiliza end start location, que a princípio é o que é o óbvio, não é. Você utiliza eles, mas os que vier decodificado, tá? Do polyline, ok? Os que esse método aqui, decode polyline, devolver para você. É esse camarada aqui que você tem que utilizar para ter os pontos verdadeiros, ok? Vou comentar aqui. Aliás, pode deixar aí mesmo. E vou agora mostrar outra forma de a gente pegar, que é com latitude e longitude, tá? Direto. Tá aqui nossa URL. Eu vou burlar o sistema aqui. Vou só apertar buscar. Vou criar uma nova assinatura aqui que vai ser com LatLNG. Deixa eu comentar aqui. A gente não perder essa daqui. LatLNG. Perfeito? Só ressaltando que o projetinho vai ficar embaixo para download, tá? Para quem está acompanhando desde o início, vai ser só tranquilinho, só adicionar. E aqui eu vou pegar exatamente esse ponto. Vou ter que ver o que que tem aqui. Perfeito? Peguei esse ponto. Opa! Aquele código lá é o que está aqui, perfeito? Vou colocar aqui. Não. Melhor. New lat LNG origem, tá? New lat LNG destino, que eu tenho que pegar agora o ponto do shop. O que há aqui? No primeiro teste que eu tinha feito antes, ele não tinha dado exatamente o mesmo caminho, tá? Mas era o mesmo destino, tá? E mesma origem. Mas acho que por causa do tá utilizando a longitude e latitude diretamente. Perfeito. Agora aqui que tá falha, né? Vou comentar aqui para não perder isso. Que agora a gente vai fazer de outra forma. É origem, destino ainda, só que a gente é origem. Ponto latitude. Faz a concatenação com um coma, um vírgula, tá? E de novo, origem, ponto, longitude. A mesma coisa para destination, tá? Destination, ponto, latitude, vírgula, destination, ponto, longitude. Lembrando que eu não estou pegando da busca, né? A gente poderia muito bem utilizar um geocoder aqui. Tá? Se você está pensando em sempre utilizar um geocoder para pegar latitude e longitude e então enviar, eu não recomendo, tá? Enviar latitude e longitude na URL aqui para fazer a busca da rota. Não recomendo porque o geocoder ele já cria uma conexão com os servidores do Google, né? Então você vai ter duas conexões se você poderia ter uma só. Perfeito? Enfim, vamos executar aqui. Tá lá. Dessa vez a gente não precisa de editar nada, né? Porque eu já coloquei a rota lá. Vai ter o delayzinho e ele vai desenhar a rota. Você já viu que a rota já não saiu a mesma coisa, né?
ele passou por uma parte que da outra vez passou por aqui, ó. Aqui eu vou falar pra você que é exatamente mesmo origem, tá? E o mesmo destino, só que por isso ter colocado os pontos direto, ele colocou essa rota aqui, tá? Não colocou a mesma rota. Vai saber por quê. Essa rota aqui aparentemente é menor, né? Era a rota alternativa, na verdade, né? Era a rota alternativa que tinha lá, que tem aqui, ó. Que é essa daqui, ó, que ele utilizou. Que passa pela praia. Perfeito, ele utilizou a outra rota. Ok? É, então isso daí eu vou deixar pra gente embaixo pra load. Repetindo que eu não coloquei isso daqui do zero, porque eu já tinha feito isso daqui, tá? Já fiz vídeo falando sobre conexão, sobre passo de JSON, ok? Sobre acesso a thread principal dentro de outra thread, já fiz vídeo sobre isso também, perfeito? Só o que eu não fiz aqui, que a gente tem que utilizar é o decode pipeline, tá? Que isso aqui é um código pronto mesmo que a gente tem que utilizar para ter os pontos entre o step, perfeito? Recapitulando aqui, a gente tem um route, como a gente não definiu a variável alternativa como true, ela vai devolver uma rota só. A gente não está utilizando o waypoint, ele vai devolver o array legs com uma posição só. E a gente vai ter o steps, tá? A gente não utiliza o start e o end location, porque na verdade a gente quer os pontos, além deles, os pontos entre eles, que vão estar todos, incluindo eles, dentro desse camada aqui, ó. Dentro desse código aqui. Por isso que a gente utiliza o decode pipeline lá. Perfeito? Então é isso aí, o código vai ficar embaixo para download, tá? Valeu, obrigado e tchau.